Eugênia Silva. Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? Quem acompanha aqui o canal viu que começamos o quadro Você Lembra por 7 dias. Neste quadro você vai conferir como está atualmente 7 atores da novela A Dona. Se você quer acompanhar o quadro, eu vou deixar o link aqui nos cards e na descrição. Os vídeos serão exibidos todos os dias a partir das 8 horas da noite. Então já ativa as notificações para você receber o conteúdo em primeira mão. Desde já, comenta aqui abaixo quem você gostaria que participasse desse quadro. Agora, vamos lá para o vídeo de hoje. Hoje veremos como está atualmente a Iluminada. Ela é uma linda jovem, graciosa, espirituosa e muito franca, ainda que intrometida. Empregada de serviço na fazenda Os Caracóis. É filha de Crisanta, mas tem problemas com ela por causa de seu namorado, Rosendo, quem tenta abusar dela várias vezes. Está apaixonada por Timóteo, empregado de Horácio na mercearia. El Triunfo. Iluminada é interpretada pela atriz Fátima Torres, em A Dona. Fátima iniciou sua carreira muito cedo, quando criança, participando de vários comerciais. Como atriz, ela teve seu primeiro papel em 1997, na famosa trama da produtora Carla Estrada, a telenovela Maria Isabel, onde atuou como pequena índia Maria Isabel, papel que foi da atriz Adela Noriega na segunda fase da telenovela. No Brasil, já esteve em O Diário de Daniela, Amor Real e A Dona. Outras grandes produções da Televisa fazem parte da carreira de Fátima, que alcançou papéis mais expressivos, tais como Fátima Álvares, em O Jogo da Vida, em 2021. Sua última novela foi em Coração que Mente, em 2016, como Letícia. Veja como ela está atualmente. Gostaram? Quero a opinião de vocês aqui abaixo nos comentários. Se você ficou interessado em mais notícias latinas, se inscreva no canal e ative as notificações. E se você gostou, deixe seu like, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.